Olá a todos, bem-vindos ao canal. Eu sou a Salim Silva e este é o meu canal. Bem-vindos a mais um Diário da Dieta número 6. Esse é o sexto Diário da Dieta, então é o segundo da Dieta Seed Food. Então eu estou na segunda etapa, que é do quarto dia ao sétimo dia. E vou estar mostrando nesse vídeo hoje para vocês as minhas alimentações sólidas dos três últimos dias, que são do quarto dia ao sétimo dia. Vamos conferir então? Eu vou preparar meu almoço do meu quarto dia, que tenho 150 gramas de bacalhau. Que eu tenho 50 gramas de rúcula, 100 gramas de tomate cherry, 70 gramas de chicória, 1/4 de abacate, 1 colher de alcaparras e salsinha. Tem 20 gramas de salsinha e tem a cebola roxa que tá 20 gramas aqui, que tá escondido aqui embaixo. Aí agora eu vou bater o temperinho e depois eu preparo a minha salada. Esse é meu almoço do meu quarto dia da Seed Food. Ah, e meio limão, tá? Também. Limão vai ser para fazer o molho. Agora eu vou bater a salsinha, alcaparras e 2 colheres de azeite de oliva, que vai ser meu molhinho. Aquele molho na salada e agora eu vou comer com o meu bacalhau feito no forno. Tem minha preparação para minha segunda comida, minha segunda refeição sólida, que são 20 gramas de copo de trigo sarraceno, 10 gramas de copos de trigo sarraceno inchado, 15 gramas de coco seco, 40 gramas de dátiles, 15 gramas de nozes e 10 gramas de chocolate 85% e 100 gramas de arândanos, que é o mirtilho. E agora eu vou colocar 100 gramas de iogurte. Essa é a minha segunda refeição sólida do quarto dia da dieta Seed Food. O iogurte que eu vou colocar é isso aqui, zero. Aqui eu tenho preparado, pronto, e agora eu vou comer. Ó como ficou. Alimentos são os que eu vou consumir agora no quinto dia, na segunda refeição sólida que eu tenho no meu quinto dia, certo? Você pode escolher fazer essa refeição ou no lanche da tarde ou na janta. Então eu tomei meu suco verde de manhã, fiz o almoço já, que foi uma comida sólida, e vou comer isso aqui de lanche da tarde, e à noite, em vez de jantar, eu vou tomar um suco verde, que agora são 2 sucos verdes e 2 refeições sólidas. Eu tenho aqui 50 gramas de trigo, chama trigo sarraceno integral, né, alfofon, chama alfofon ou trigo sarraceno, ele tem 2 nomes. 1 colher de cúrcuma, uma colher pequena, tá, dessas de café, 80 gramas de abacate, 65 gramas de tomate picados, 20 gramas de cebola roxa, 25 gramas de dátiles, não sei se vocês conhecem, ele é tipo, parece um coquinho, aqueles coquinho que a gente tem, só que encontra no mercado que chama dátile. 1 colher de alcaparras, 30 gramas de salsinha, 100 gramas você tem mirtilho. Você pode usar mirtilho, morango, framboesas, amoras, qualquer fruto vermelho que você tenha na sua região. Até mesmo acerola, o que você tem aí de frutos vermelhos na sua região, certo? Então são 100 gramas de fruto vermelho da sua preferência. Só que o ideal é morango, porque o morango ele é um excelente ativador das citoquinas. Por isso que coloca morango. Só que como eu não tinha morango, eu tenho que terminar com esses mirtilho, então eu vou usar os mirtilhos, que eles também potencializam as citoquinas. E depois eu vou usar o meu tempero, 1 colher desse azeite de oliva, que ele é maravilhoso. Era pra usar meio suco de limão, mas acabou meu limão. Como aqui deu muita neve, o supermercado tá em falta de muitas coisas. Então, não tenho nem o limão, nem a rúcula. Então, o limão eu vou substituir por esse molhinho aqui, que é um molhinho pra salada. Ele é japonês. Ele chama molho mirin. Ele é usado em sushi, sashimi, é usado pra saladas. Enfim, eu vou usar ele. A minha rúcula eu vou trocar pela chicória. Seria 30 gramas de rúcula. Eu coloquei 30 gramas de chicória, que é a mesma coisa, tá? Que tem o mesmo poder, porque ela é amarga igual a rúcula, tem o mesmo poder de ativar as citoquinas. Então todos esses alimentos, eles são ricos, têm poder de aumentar e potencializar nossas citoquinas. Já expliquei no Diário da Dieta 5, que é a introdução à Seed Food, que é essa nova dieta que eu tô fazendo, né? Esse experimento fenomenal, que tá indo muito bem. Lá eu explico direitinho o que são as citoquinas, se você não sabe o que é, tá bom? Eu vou deixar o vídeo na descrição abaixo e você procura lá pra você saber o que estamos fazendo aqui. Talvez você acabe de chegar nesse vídeo e não sabe o que essa mulher tá falando, o que é citoquina. Então, abaixo na descrição tem o vídeo, introdução à citoquina, que é o Diário da Dieta 5. Lá você vai encontrar
todas as informações sobre a cetuína. Fechado? Visita lá então, tá bom? E não esqueça de curtir, deixar seu like e se inscrever no meu canal. Isso me ajuda a incentivar que eu tenha mais vontade de produzir conteúdo desses pra vocês, tá bom? Então vamos à prática. Essa comida é um pouco rápida, gente. Eu nunca comi assim, não. Tem sal, com doce, assim, com isso aqui. Parece uma cororoba. Aí vai ter que misturar tudo assim, ó. E eu vou contar pra vocês o sabor, né? Porque isso aqui, fruta doce com abacate, com tomate azedo, com arândano que é doce. Na verdade, isso aqui pra mim é novidade também, viu? É um experimento. Bom, eu comi tudo, não deixei nada no prato. Essa foi a minha segunda refeição do quinto dia. Tô na segunda etapa, que são dois sucos detox verde e duas refeições sólidas. A partir do oitavo dia, começa uma nova etapa. E eu já vou contando aqui pra vocês. Então, faltam dois dias ainda pra terminar essa etapa. Amanhã eu mostrarei minha sexta comida, as duas comidas sólidas. Vou ver se eu tenho os ingredientes pra fazer pra amanhã. Se não, vou ter que tentar ir em vários supermercados, ver se eu cato alguma coisa, ver se eu acho alguma coisa. Vou ver se eu encontro, vou sair picando supermercado por supermercado. E as ruas estão todas fechadas também, não tem acessos a grandes lugares, na verdade. Então, eu tô muito... Na verdade, eu não tenho muita opção, né? Mas eu vou ver o que, que eu tenho pra amanhã, se vai dar certo pra fazer a dieta do sexto dia. É muito importante, já que eu comecei, dar um segmento pra ver o resultado final. Senão não tem como mostrar pra vocês. Se eu ficar interrompendo a dieta, o resultado final não é o mesmo. Então eu não queria interromper. Na verdade, eu já interrompi um dia, porque eu não tinha água, não saía água na torneira, então não pude cozinhar, eu comi o que tinha na geladeira, só esquentei mesmo. E depois eu descongelei neve pra lavar a louça. Gente, a minha água congelou e eu tenho que descongelar neve aqui pra lavar a louça. Que a água da torneira, ó. Eu tô com esse monte de louça aqui suja. E, ó. Não tem água. Zero. Aí eu tô descongelando neve pra lavar a louça. Porque pra cozinhar e outras coisas tem água mineral, né? E hoje, tomar banho com água mineral. Imagina, primeira vez na minha vida eu tomar banho com água mineral. É complicado. E agora no supermercado não tem as coisas pra comprar. Então eu tô com um pouco de dificuldade de fazer essa dieta direitinho. Mas eu vou tentar. Já acabou o limão, já acabou a rúcula, já acabou um monte de coisas aqui que eu tô substituindo, sabe? Mas ainda bem que eu tenho ainda coisas ali. Então eu vou fazendo a medida do possível, tá? Pra mim não sair do foco, mesmo com todas essas dificuldades que eu tô passando aqui, sem água, a neve que não me deixa no supermercado, supermercado que não tem alimentos pra comprar. Enfim, tô passando por umas certas dificuldades aqui que eu não me esperava, né? Mas eu vou tentar, eu quero ver se eu consigo fazer essa dieta certinho, tá bom? Até logo, então. Hoje estou no sexto dia da dieta. Essa é a minha primeira refeição sólida. Tenho aqui fideos, que são os macarrãozinhos de trigo sarraceno ou a fofão. Tenho aqui essa feijão vagem, né, verde. Couve. Tenho os talinhos de ápio, cebola roxa, gengibre, pimenta. É uma sopa bem quentinha. Ela deixa a gente... Como tá fazendo frio, tem muita neve lá fora hoje. Então, ela é ótima, ela me deixa super quentinha e saciada, né? E aqui eu tenho camarão, que é langostines, né? Que são um pouquinho maior que camarão. E dois pedaços de bacalhau. Então, eu tenho aqui 150 gramas entre o bacalhau e o langostino, que é o camarão, certo? E é esse meu almoço do sexto dia da minha dieta street food. Olá a todos, vocês estão bem? Tô aqui com a minha segunda refeição do meu sexto dia da minha dieta street food. Uma coisa muito importante que eu esqueci de falar pra vocês, gente. O vinho. Você pode tomar vinho de 2 a 3 vezes na semana. Antes eu não gostava do sabor do vinho. Eu não sabia da importância que tinha o vinho na vida da gente, na saúde da gente. E na dieta street food, o vinho, ele ativa também a cetuína. Só que em quantidades moderadas. Você pode tomar uma taça, que é essa quantidade, mais ou menos, de 2 a 3 vezes na semana. Eu descobri, porque eu tava investigando, e descobri que o vinho abaixa a pressão alta. Eu já havia contado em outros vídeos que eu sofro de pressão alta, mas meu caso é genética. Meu pai tinha, então eu herdei isso dele. Tanto que eu não tenho artérias entupidas, eu não sou gorda, eu tô no meu peso ideal. Apesar de estar no meu peso ideal, ainda assim eu tenho a pressão alta. Então eu estive investigando o vinho, ele ajuda muito na pressão arterial. Ele ajuda a baixar a pressão arterial e a normalizar. Então eu tomo. Agora eu tomei gosto, eu não gostava do sabor. Achava amargo, achava ruim. E também porque quando eu era criança, eu e minha irmã tomamos 5 litros de vinho. A gente pegou da minha mãe escondido. Lembra aqueles garrafão que tinha?
que era de 5 litros, que vinha com a malinha assim. Eu e minha irmã, a gente, num dia de São João, uma fogueira de São João, eles tinham feito festa. E minha mãe não deixava a gente tomar. E aquele vinho doce do Brasil, um vinho suave, doce, né? E a gente pegou aquele vinho, levou pro canavial, eu e ela. E tomamos aqueles 5 litros de vinho com a tampinha do vinho. O meu, outro seu, o meu, outro seu. E foi assim até acabar o garrafão, porque a tampinha é assim, ó, pequenininha. A tampinha vermelha, tinha uns que era tampinha vermelha e outros verde. E a gente tomou o garrafão inteiro, 5 litros de vinho. E passamos muito mal, ficamos jogadas lá no meio do canavial com o litro de vinho seco, vazio. Meu cunhado pegou a gente, lavou nossos pés, levou a gente lá na mina, que a gente morava na roça. Levou a gente, lavou nossos pés e levou na cama. E a gente passou muito mal. Depois disso eu não podia mais sentir o cheiro do vinho. Eu senti o cheiro do vinho e me embrulhava o estômago. E agora depois, quando eu tenho já, na época eu tinha, acho que eu tinha 9 anos e minha irmã 10, 11. E a gente fez essa loucura. Depois de tantos anos, agora com 43 anos, que eu posso com o vinho, mas foi anos que eu não podia nem suportar o cheiro. Depois daquela vez, depois da vez que a gente tomou 5 litros, eu não podia nem sentir o cheiro, muito menos o sabor que vinha aqui na minha memória, sabe? Aquele mal que eu passei. Mas tudo bem, vamos continuar aqui. Então, pode, tá? Vinho também pode, 2 ou 3 vezes na semana. Ai, eu aprendi a gostar. Vou mostrar pra vocês os ingredientes da segunda refeição do sexto dia. A partir do oitavo dia, eu já tenho que elaborar outra dieta. E vou contando aqui pra vocês. Então, vou mostrar pra vocês agora. É pouca coisa, isso aqui é muito fácil. Isso aqui eu acho que todo mundo come em casa sempre. E é muito fácil de conseguir. Eu preferi fazer isso aqui hoje porque é o que eu tenho em casa. E não quero cortar a dieta. Então tá faltando muitas coisas. Meu filho foi fazer compra hoje, que eu não pude sair. Tem muita neve lá fora. E o carro não tá passando. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora ainda. Olha só. Tá assim ainda. Então meu filho foi fazer compra e lá a cidade tá toda assim ainda, todo alto de neve. Então eu não pude sair e eu vou fazer o que eu tenho aqui. Eu não pude ir à cidade, então meu filho foi fazer compra pra mim. Então eu vou fazer com o que eu tenho em casa, gente. Eu vou fazer o quê, né? Eu não posso fazer uma receita assim muito elaborada, que eu tô bem escassa de coisas aqui. Mas eu não vou parar com a dieta. Não, nada vai me fazer parar. Eu vou dar seguimento igual. Mesmo que eu não tenha os ingredientes. Eu vou fazer outra coisa que entra também na street food, que não era hoje. Isso aqui era outra coisa, mas como eu não tenho, eu vou fazer isso aqui mesmo. Então são 3 ovos inteiros com a gema e a clara. 50 ml de leite. Leite normal, leite inteiro mesmo, não é desnatado nem nada. Aqui tem 2 gramas de pimenta picante. Pimenta chile, você pode usar aí a pimenta malagueta que você tiver em casa. Cebola roxa, 20 gramas. Salsinha, 5 gramas. E uma colherzinha de cúrcuma. Então é só isso hoje para elaboração dessa segunda refeição do sexto dia. Nós. Como se fosse um mexidão aqui de ovo. Vou provar. Vou ver se está bom. Vamos ver como está isso. Então. Primeira vez que eu faço esse omelete assim. Tá rico. Muito rico. Sim, sim. Bom. Gostei. Bom? Eu fico aqui então com a minha segunda refeição do meu sexto dia. Amanhã eu vou pro meu sétimo e último dia dessa dieta, da segunda etapa. E vejo vocês amanhã, na minha próxima refeição. Até já. Essa receita que eu vou fazer hoje, eu vou deixar na descrição no vídeo abaixo pra vocês verem como é a elaboração e fazer também em sua casa. Tá bom? Chama torta street food. Ela leva 50 gramas de panceta ou torresmo, como vocês queiram chamar. Aqui chamamos de panceta. Ela tem bastante carne e pouca gordura. 35 gramas de chicória cortada. 5 gramas de salsinha. 3 ovos médio com clara e gema. Já coloquei meu temperinho nele. Esse temperinho que eu uso para salada, peixe e ovos. E uma colher de azeite de oliva. É o que leva a nossa receita de hoje. E está pronto o nosso prato. Espero que vocês tenham gostado. Temos aqui então os ingredientes para a minha sétima comida. Hoje é meu último dia dessa segunda etapa da street food. Consegui! Não acredito que eu consegui. Então, para a receita de hoje, temos aqui 15 gramas de salsinha, 15 gramas de nozes, 15 gramas de queijo parmesão. Vou usar uma colher desse azeite de oliva, o suco de meio limão, 50 ml de água, 150 gramas de peito de frango, 20 gramas de cebola roxa, 1 colher de vinagre normal,
que é esse aqui, vinagre de maçã, e uma colher de vinagre bálsamo de Módena, 35 gramas de rúcula, 100 gramas de tomate cereja, e tá aqui todos os ingredientes. Eu falei os dois vinagres, né? Que é o vinagre vermelho e o vinagre de maçã. Esse é vinagre de vinho, esse é o vinagre de vinho e esse é o vinagre de maçã. E vou comer com a salada. Teria sido mais fácil se eu tivesse a air fry, mas eu tenho, mas tá lá no Brasil. E ainda tá quebrada. Gente, essa receita em nenhum momento ela coloca sal, viu? Aí o sal é pra sua conta, porque em nenhum momento ela fala pra você colocar sal. É um pouco diferente, mas como eu gosto de diferente, aqui está. Bom, então esse é meu último almoço da segunda etapa dessa dieta. A partir de amanhã eu vou começar meu oitavo dia, que já é a etapa de manter. Pra manter, já muda também algumas coisas. E eu fico aqui com minha gororoba. A coisa. Ah, eu fico aqui com a coisa. Até já. Agora eu posso ficar longe da câmera. Agora vocês me ouvem, ó. Bem, esse microfone é maravilhoso. Posso falar de longe que vocês me escutam bem. Aqui sim. Depois, se vocês gostarem, eu coloco aqui no link de descrição o nome desse microfone. Estou adorando ele. Não é barato, gente, mas foi o melhor que eu achei. Ele é ativado por Bluetooth, não precisa cabos. Eu não gosto de cabos em mim, gente. Eu detesto cabos. Eu tenho fobia de cabos. Se eu não consigo colocar a fone de ouvido que tá engatado em alguma coisa, me dá... eu fico doidinha. Então eu não consigo um microfone desse com fio. Eu fico desesperada que eu tô conectada em algo, sabe? Não posso, eu tenho que sentir livre. Bom, mas não é pra isso que eu tô aqui, né? Pra falar do microfone. Sabe que ontem terminou a minha dieta do sétimo dia, correto? Hoje eu tô entrando no oitavo dia, já vou entrar em outra etapa da nova, da dieta Sweet Food. Então agora eu vou pesar pra gente ver, vamos tirar a tema. Ver se deu algum resultado. Eu noto aqui, ó. Lembra que tem vídeos aí falando que eu gostaria que esses ossinhos meus aparecessem? Nunca apareceu? Primeira vez na vida que eu vejo meus ossinhos. Apareceu agora, gente, com essa dieta. Na verdade, eu estou amando os resultados e vou fazendo pra vocês as receitinhas por separado. Vou colocar os nomes nos links de descrição. Eu coloco a receita tal do vídeo tal, pra vocês acharem bem. Embaixo do vídeo, vou colocar o link das receitinhas pra vocês olharem. Porque tem um tanto de caracteres que eu posso escrever ali na caixa de descrição, que eu acho que é 5 mil caracteres. E se eu colocar duas ou três receitas ali, não dá. Como esse vídeo anterior, do primeiro ao terceiro dia, eu coloquei só a receita do detox e a primeira receita, porque não cabe, já superou os 4 mil caracteres com duas receitas, então não dá, fica muita coisa e o YouTube não me permite colocar mais de 5 mil caracteres ali. Prefiro fazer assim, vou fazer o vídeo da dieta, coloco o diário da dieta número tal, por exemplo, diário da dieta número 6, aí eu vou fazer os videozinhos das receitinhas, eu vou deixar o link embaixo escrito, coloco, ó, essa receita aqui tá o link da tal receita, do vídeo tal, aí vocês conseguem achar, tá bom assim? Combinado? Porque não dá, pra mim fazer um vídeo de uma, duas horas, vocês não vão ter paciência de ficar assistindo, eu entendo que não dá mesmo, então fica muito comprida, muito conteúdo, então eu vou repartir, por exemplo, cada refeição, eu vou fazer um vídeo, combinado então? Então vamos ao peso, vou me pesar agora, vamos ver quanto que eu tô pesando. Meu peso de hoje, 59.200. Viu que eu tava 59.700? Agora vamos ver quanto que eu tinha de gordura. Gordura, ó. Gordura, peso gordo, ó. Ué, subiu? Por que subiu se eu baixei de peso? 34.100. Incrível, engraçado. Por que que eu subi a gordura? Não entendi. Tava com 33.7, por que que subiu? Curioso isso. Músculo, 26.8 eu tava. Baixou a musculatura? Alguma coisa eu fiz errado. Ah, já sei. Porque eu não fui pra academia, não fiz cardio. Eu tava fazendo cardio, fazia uma hora de cardio todo dia. Tava malhando, então aumentou a musculatura. Como essa semana eu não malhei, essa semana da nevada, eu não malhei, então já deu diferença. Por isso aqui, nos valores. Mas eu diminuí o peso. Tá vendo que o peso não tem nada a ver? Às vezes eu tô com mais peso e tô com menos gordura. A porcentagem de gordura às vezes é menos. E tô pesando mais. E agora tô pesando menos. Quer dizer que eu perdi massa muscular. Perdi... Pode ser que eu tenha perdido gordura, mas aqui coloca que eu aumentei a gordura e perdi massa muscular, porque eu não malhei essa semana. Deu esse probleminha aqui, mas tudo bem. O importante é que o peso baixou. Então por isso que eu falo pra vocês que o peso não é tudo. Vamos ver agora a gordura visceral, tá em 5, como sempre. As calorias, 1.306, baixou pra 1.302, ou seja, diminuiu
Agora vamos ao tiratema, que é da cintura. Pois é, gente, a dieta sim que funciona. Ela é muito boa. Eu tô notando realmente resultados visíveis no meu corpo. Só que a balança, ela tá me dando uns valores. Eu não tô muito de acordo, mas tudo bem. Eu posso ter feito alguma coisa errada. Eu posso ter tomado um pouquinho de vinho a mais. Eu posso ter comido um pouquinho de chocolate a mais. E na verdade eu comi um chocolate a mais, sim. Porque na dieta põe que você pode comer chocolate, né? E acho que eu me entupi um pouquinho de chocolate. Comi além da conta, que é pra comer só 10 gramas. Eu deve ter comido, nossa, uns meia barra de chocolate. Então, eu confesso pra vocês que a balança não tá errada, não. E eu não malhei, então, juntou isso. Por isso que aumentou a gordura corporal. Mas essa semana eu vou melhorar isso. Vou voltar pra academia já. Eu acho que a neve já tá descongelando tudo. Mas vamos tirar tema, então. Segundo ela, eu aumentei de gordura, né? Pode ser que eu tenha aumentado em outras áreas do corpo. Pode ser que não seja no abdômen. Mas vamos tirar tema, então. Sempre eu tiro a primeira medida com o abdômen solto, né? Não, tá 70. Semana passada, claro, eu perdi um centímetro que eu perdi. A semana passada que eu tinha perdido um centímetro, que eu tava 69, lembra? Essa semana já tá. Essa semana já tá em 70 de novo. Tô indo. Bueno, tampouco é muito. Não é assim. Um centímetro tampouco é muito. É uma coisinha de nada. É isso aqui, ó. Sabe? Mas pra esse equilíbrio já, né? Ajudava. Agora com o abdômen murcho, totalmente murcho, continua, era 66, tá em 67, realmente, eu recuperei aquele 1 centímetro da semana passada que eu tinha perdido, mas foi isso, porque eu não malhei, eu não fiz nada, eu só fiquei aqui sentada editando vídeo e comendo, né, fazendo a dieta, mas tudo bem, às vezes entrava alguma ansiedade, eu posso ter comido um chocolate a mais, então tudo isso influencia a perda de peso da gente, mas a dieta sim que funciona. Eu tô gostando muito, tanto que esses ossinhos aqui, ó, eu nunca vi esses ossinhos na minha vida. Ele sempre tava todo tampado de gordura. Então, vou continuar com ela, vou ver até onde eu vou suportar, né? Esse pouquinho de gordura que tá mais ali, pode ter sido por isso, pelo chocolate e o vinho, que eu me cedi um pouquinho. Ah, pode? Então toma, né? E aproveitei e comia mais chocolate. E não malhei. Então tudo isso conta. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que tenha gostado das receitas. Como eu falei no início, eu vou deixar no link da descrição os videozinhos separados das receitinhas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que tenha ajudado de alguma forma. Um beijo a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.